are for the weak. Family is for the scared. The earth is my toy, and I do not like to share. I'll have to put these items in the Technodrome gift shop. Who are you? Who are you? Who are you? I've stolen better tech than this from other dimensions I've come from. Okay. Who are you? Who are you? Who are you? Acabamos de ver um verdadeiro deicídio. Onda de matança. Eliminação quádrupla. Eliminação tripla. Massacrou as divindades todas. Ha!
Thanks. Quiet. No, thanks. You ultimate no. Down. Quiet. No. Quiet. Okay. Quiet. Thanks. Thanks. Quiet. Thanks. Thanks. Quiet. Eliminação dupla. Onda de matança. Eliminação. Um inimigo foi morto. Eliminação tripla. Onda de matança. De matança. Alguém do seu time morreu. Mataram um aliado. Mataram um inimigo. Foi morto. Nice job. Okay. Find my way. Um aliado foi morto. That's too bad. I. Quiet. That's too bad. Quiet. Ultimate is ready. Quiet. I'm the Fiora! I'm the Fiora! Quiet!
Quiet. No! Sequência. Senhoras e senhores, uma matança de deuses. Eliminação dupla. Mataram um inimigo. Onda de matança. You're welcome. I'm the Pain Boss. Oh, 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 oh.